Quatro reis naquele tempo governavam o império. Mas o mais rico era o Nabdenapata em Kordofan, possuidor de todo o cobre e ouro da região. Embora este rei fosse o homem mais rico da terra, sua vida era a mais triste e curta de toda a humanidade, pois cada Nabdenapata poderia governar apenas por um breve espaço de poucos anos. Durante o seu reinado, os sacerdotes observavam todas as noites as estrelas, faziam ofertas, acendiam fogueiras sagradas e não podiam deixar passar uma noite sequer para não perder o controle das estrelas e assim ficarem a saber quando o rei deveria ser morto. Este costume caía sobre o rei, vindo do fundo dos tempos esquecidos em lugares fora da mente. Noite após noite, ano após ano, os sacerdotes vigiavam as estrelas em busca do dia em que o rei deveria ser morto. E assim, mais uma vez, como tantas vezes antes, esse dia chegou. As patas traseiras dos touros foram cortadas, as fogueiras extintas, as mulheres trancadas dentro de casa e os sacerdotes acenderam um novo fogo. Convocaram o jovem rei, que era filho da irmã do que acabara de ser morto. O seu nome era Akaf. Mas Akaf foi o rei em cujo período os costumes antigos da terra mudaram. Estes seriam escolhidos entre os mais queridos para ele, e o primeiro nomeado seria aquele que liderava o resto dos preferidos. Um escravo, chamado Farlimaz, celebrado pela sua arte contadora de histórias, tinha chegado à corte alguns anos antes, vindo do mar, enviado como um presente por um rei do Oriente distante. E o novo Nabdenapata disse: este homem será o meu primeiro companheiro. Ele irá divertir-me até à morte e me fará feliz depois da morte. Quando Farlimaz ouviu isto, não teve medo e disse: é a vontade de Deus. E era, aliás, costume naquela época na Pata que um fogo deveria arder perpetuamente e que para a sua manutenção os sacerdotes designariam um rapaz e uma rapariga. Estes devem vigiar o fogo
ser absolutamente castos ao longo de suas vidas e seriam mortos, não junto com o rei, mas imediatamente depois, no momento de acender nova chama. E assim, agora, quando o novo fogo foi ateado, os sacerdotes escolheram como vestal para cuidar dele a irmã mais nova do novo rei, Sally. Assim se chamava ela, Sally. Sally tinha medo da morte e quando ouviu o seu nome, Sally, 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 ficou angustiada. O rei viveu por um tempo feliz, com grande prazer, desfrutando da riqueza e majestade de seu domínio. Ele passava todas as noites com amigos e visitantes que por ali pernoitavam. Mas uma noite fatídica, Deus fez que ele percebesse que em cada um desses dias de alegria estava dando um passo mais para a morte. Nesse mesmo instante encheu-se de medo e ficou incapaz de afastar o pensamento terrível e viveu deprimido. Então Deus enviou-lhe um segundo pensamento, o de pedir a Farlimaz para contar-lhe uma história. Farlimaz apareceu e o rei disse-lhe: Farlimaz, hoje chegou o dia em que me vais alegrar. Conta-me uma história. A minha performance é mais rápida do que o teu desejo, disse Farlimaz, e começou. O rei ouviu. Os convidados também, e esqueceram-se de beber, esqueceram-se de respirar. Os escravos esqueceram-se de servir, eles também se esqueceram de respirar. A arte de Farlimaz era como o AX, e quando terminou, todos estavam enlaçados num delicioso desmaio. O rei esqueceu os negros pensamentos de morte. Quando os convidados partiram, encontraram o sol a brilhar no céu. E os convidados naquele dia mal podiam esperar até à noite e depois disso, todos os dias, Farlimaz foi convocado para contar uma história. O relato dos seus contos espalhou-se pela corte e pela cidade e o rei oferecia-lhe todos os dias de presente uma rica peça de roupa. Os convidados ofereciam-lhe ouro e joias. Tornou-se rico. E quando passeava pelas ruas era seguido por uma tropa de escravos. As pessoas amavam. Começaram a mostrar-lhe o peito nu em sinal de honra. Sally,
Ouvindo esta maravilha, pediu ao seu irmão: deixa-me apenas uma vez ouvir Varlimas contar uma história. E Sali veio ouvir. Varlimas viu Sali e por um momento perdeu os sentidos. Tudo o que ele viu foi Sali. Tudo o que Sali viu foi Varlimas. O rei perguntou: ei, mas porquê que não começas a tua história? Não sabes mais nenhuma? Removendo os olhos de Sali, o contador de histórias começou. O seu conto foi primeiro como o Axis, que induz uma estupidez suave, mas depois como o Axis, que leva os homens à inconsciência e ao sono. Os convidados dormiam, o rei dormia. Ouviam a história apenas em sonhos, até que foram levados inteiramente para fora das suas mentes. E apenas Sali permanecia acordada. Os seus olhos estavam fixos em Varlimas. Ela estava completamente cheia de Varlimas. Ele levantou-se quando terminou o conto e ela também se levantou. Varlimas moveu-se para Sali, Sali para Varlimas. Abraçaram-se e ela disse: nós não queremos morrer. Ele riu-se dentro dos seus olhos. És tu que comanda, disse ele. Mostra-me o caminho. E ela respondeu: deixa-me pensar num caminho e quando encontrar esse caminho, chamo-te. Separaram-se. Naquele dia, Sali foi ao sumo sacerdote e perguntou: quem determina o momento em que o velho fogo é apagado e que o novo se acende? Isso é decidido por Deus, respondeu o sacerdote. Sali perguntou: mas como é que Deus lhe comunica a sua vontade? Bom, todas as noites dizemos as estrelas, disse o padre. Nós nunca deixamos de observar as estrelas. Todas as noites observamos a lua e sabemos, noite após noite, quais as estrelas que se aproximam da lua e as que se afastam, e é por isso que sabemos. Sali disse: e tem de fazer isso todas as noites. O que acontece numa noite em que nada pode ser visto? O sacerdote respondeu: nessa noite fazemos muitas oferendas e que se passarem algumas noites em que nada seja visto, não conseguiremos encontrar as nossas estrelas novamente. Sali disse: ficaria importante sem saber quando o fogo deveria ser extinto. Não, disse o sacerdote. Deixaríamos de estar em posição de cumprir o nosso cargo. Sali disse-lhe: as obras de Deus são grandes, mas a maior não é a sua escrita no céu. A maior obra de Deus é a vida na terra. Foi o que aprendi ontem à noite. O que é que quer dizer com isso? Disse o padre. E Sali respondeu: Deus deu a Varlimas o dom de contar histórias de um modo que nunca antes foi igualado. Esta obra de Deus é maior do que a sua escrita no céu. O padre replicou: estás enganada.
Mas Sally respondeu: conheces a lua e as estrelas, mas já ouviste as histórias de Farlimage? Não, disse o padre, nunca as ouvi. Como então podes pronunciar um julgamento? Asseguro-te que mesmo os sacerdotes, ao escutarem as histórias de Farlimage, vão esquecer-se de vigiar as estrelas. Irmã do rei, tens a certeza? Ela respondeu: prova-me que estou errada e que a escrita no céu é maior e mais forte do que a vida na terra. É isso que vou provar, disse o padre. O sacerdote então enviou uma mensagem ao jovem rei: permita que os sacerdotes venham ao palácio esta noite e ouçam os contos do fado Limage do pôr ao nascer do sol. O rei consentiu. E Sally mandou dizer a fado Limage: esta noite deves fazer como fizeste antes. Será este o nosso caminho. E assim, quando o sol se aproximava da hora e o rei e os seus convidados estavam reunidos, juntaram-se os sacerdotes, despindo a parte de cima dos seus corpos e prostraram-se no chão. O sumo sacerdote disse: foi declarado que as histórias de Farlimage são as maiores obras de Deus. O rei disse-lhe: vão poder decidir por vós mesmos. Perdoai-nos, ó rei, orava o sumo sacerdote, se partirmos do teu palácio ao nascer da lua para cumprirmos os deveres do nosso ofício. E o rei respondeu: hajam segundo a vontade de Deus. A sala estava cheia de pessoas e Farlimage abriu caminho entre eles. Começa, disse o rei. Começa, meu querido companheiro na morte. Farlimage olhou para Sally. Sally olhou para Farlimage e o rei disse: mas porquê é que não começas a tua história? Não sabes mais nenhuma? Deslocando os olhos de Sally, o contador de histórias principiou. A história começou com o sol descendo sobre a linha do horizonte. Era como o AX que obscurece o corpo e o transporta, como o AX que impela o desmaio. Era como o AX que transporta para um estado inconsciente. Quando a lua se levantou, o rei, os seus convidados e os sacerdotes dormiam profundamente. O conto terminou. Farlimage levantou-se e caminhou em direção a Sally. Ela caminhou para ele e disse: deixa-me beijar os teus lábios, de onde vêm palavras tão doces. Ela apertou os seus lábios contra os dele e Farlimage disse:
Deixa-me abraçar esse corpo que me deu o poder. Abraçaram-se, entrelaçando braços e pernas, e ficaram acordados entre os que dormiam, conhecendo tal felicidade que parte o coração. Salve perguntou: Consegues ver o caminho? Sim, respondeu o outro, e saíram da sala. Sali foi ter com o sumo sacerdote na manhã seguinte. Então, diga-me se está correta a sua condenação do meu julgamento. Ele respondeu: Não darei a minha resposta hoje. Devemos ouvir mais uma vez Farlimaj, porque ontem não estávamos preparados. E assim os sacerdotes procederam às suas orações e ofertas. As patas traseiras de muitos bois foram cortadas e, ao longo do dia sem pausa, orações foram recitadas no templo. Quando a noite chegou, regressaram ao palácio. Sali sentou-se novamente ao lado do rei, seu irmão, e Farlimaj começou a história. De novo, mais uma vez, antes do amanhecer, todos adormeceram. O rei, os
convidados, os enviados estrangeiros, os sacerdotes, embebidos num alegre êxtase. Mas Sali e Farlimash estavam acordados entre eles e chupavam a alegria dos lábios um do outro e abraçavam-se outra vez, entrelaçando braços e pernas. E isso continuou, dia a dia, por muitos dias. Dos contos de Farlimash. Agora corria o boato que os sacerdotes estavam desleixando oferendas e orações. A inquietação começou a espalhar-se, até que um dia um homem da cidade visitou o sumo sacerdote. Quando é que vamos comemorar o próximo festival? Ele perguntou. Estou preparando uma viagem e desejo voltar a tempo da festa. Quanto tempo tenho? O padre envergonhado, há muitas noites que não vi a lua e as estrelas, respondeu. Eu espero mais um dia e falarei. Muito obrigado, disse o homem. Volto amanhã. Os sacerdotes foram convocados e o padre perguntou. Qual de vós ultimamente observou o curso das estrelas? Silêncio. Nenhuma voz respondeu. Todos tinham estado a ouvir os contos de Farlimash. Nenhum de vós observou o curso das estrelas e a posição da lua? Sentaram-se imóveis,
Até que um muito velho levantou-se e falou: fomos enfeitiçados por Farlimar. Nenhum de nós pode dizer quando as festas são para ser celebradas, quando é que o fogo deve ser extinto e quando o fogo novo deve ser aceso. O sumo sacerdote ficou apavorado. Como? Gritou ele. Que diga ao povo? O sacerdote mais velho respondeu: é a vontade de Deus, mas se Farlimar não foi enviado por Deus, que seja morto, porque enquanto ele viver e falar, todos o vão querer ouvir. Mas entretanto, o que diga o homem? Perguntou o sumo sacerdote. Em silêncio, foram-se todos embora. O sacerdote foi procurar Sally. O que foi? Perguntou. Que me disseste naquele primeiro dia? Ela respondeu: eu disse, as obras de Deus são grandes, mas a maior não é a sua escrita no céu. A maior obra de Deus é a vida na terra. Rejeitaste as minhas palavras então, mas agora, mesmo onde te menti, o sacerdote disse: Farlimar é contra Deus, deve morrer. Sally respondeu: Farlimar é companheiro na morte do rei. O sacerdote disse: vou falar com o rei. E Sally respondeu: Deus habita no meu irmão, pergunta-lhe o que pensa. O sumo sacerdote saiu para o palácio, despiu o peito diante do rei e, atirando-se no chão, orou: perdão, Akaf, ó meu rei. Fala, disse o rei, o que vai no teu coração. Fala comigo, disse o sumo sacerdote. Fala comigo acerca de Farlimar, teu companheiro na morte. O rei disse: Deus enviou-me primeiro um pensamento acerca do dia da minha morte e encheu-me de medo. De seguida enviou a recordação de Farlimar, que me foi enviado como um dom da terra. Deus confundiu-me o entendimento com o primeiro pensamento. Com o segundo, animou o meu espírito e fez-me feliz, a mim e a muitos outros. Por isso eu dei belas roupas a Farlimar. Os meus amigos deram-lhe ouro e joias. Farlimar distribuiu grande parte dessas riquezas pelo povo. Ele é rico como merece e o povo ama-o tanto como eu. Ah, Farlimar, disse o sumo sacerdote, deve morrer. Farlimar está perturbando a ordem conhecida. O rei disse: eu morro antes dele. Mas o sacerdote disse: a vontade de Deus será nessa matéria a nossa decisão. Seja, disse o rei, e que o povo, todo o povo, o testemunhe. Thank you.
mensageiros saíram pela cidade e gritaram em cada quarteirão que Faraó Imaz naquela noite falaria na grande praça diante de todos. Um trono voado para o rei foi erguido entre o palácio real e os edifícios dos sacerdotes. E quando a noite chegou, o povo acorreu acomodando-se por toda a parte. Milhares e milhares de pessoas reuniram-se ali. Os sacerdotes chegaram e ocuparam os seus lugares. Os convidados e os enviados estrangeiros chegaram e foram sentados. Sali sentou-se ao lado do seu irmão, Acaf, o rei encoberto por um véu, e Faraó Imaz foi chamado. O sumo sacerdote levantou-se. Faraó Imaz destruiu a nossa ordem estabelecida. Esta noite vai mostrar-nos se isso aconteceu pela vontade de Deus. E retomou o seu lugar. Faraó Imaz removeu os olhos de Sali, olhou a multidão, olhou para os sacerdotes e levantou-se. Eu sou um servo de Deus e acredito que todo o mal no coração humano é repugnante para Deus. Esta noite, disse Faraó Imaz, Deus decidirá. Voz caindo sobre a multidão como as primeiras chuvas do verão sobre a terra sedenta. Da sua língua ascendeu um perfume mais requintado do que incenso. Sua cabeça brilhava como luz, uma única luminária na noite negra. A história no começo era como o AX faz as pessoas felizes quando estão acordadas. Depois tornou-se como o AX que faz um sonhador sonhar. Quando a manhã se aproximou, ele levantou a voz e as suas palavras encharam os corações do povo como as águas que sobem no Nilo. As palavras eram para alguns tão pacificadoras como uma estrada no paraíso, mas tão assustadoras para outros como o anjo da morte. A alegria encheu os espíritos de alguns, o horror, o coração de outros. E quanto mais se aproximava a madrugada, mais poderosa se tornava a sua voz, mais fortes eram as reverberações junto do povo, até que os corações da multidão se erguiam uns contra os outros como numa batalha, perturbados como nuvens no céu numa noite de tempestade.
Relâmpagos de raiva e trovões de ira chocaram entre si. O sol se levantou e o conto de Valimas acabou. Um espanto indescritível enchia as confusas mentes de todos. Os seus olhares caíram sobre os sacerdotes que jaziam mortos no chão e os sobreviventes olhavam uns para os outros. Sally levantou-se e prostrou-se perante o rei encoberto. Ó meu rei! Disse ela, ó meu irmão Acaf, tira o véu e mostra-te ao teu povo, e oferece-te agora em oferta, a ti mesmo. Estes aqui foram ceifados pelo anjo da morte, Azrael, por ordem de Deus. Os servos tiraram o véu do trono real e Acaf levantou-se. Era o primeiro da sua linhagem de reis a que o povo de Napata viu o rosto. Era jovem e tão bonito como o nascer do sol. A multidão rejubilava. Trouxeram um cavalo branco para o rei montar. À sua esquerda caminhava a sua irmã, à sua direita o contador de histórias, e foram até ao templo. O jovem rei pegou numa picareta e abriu três buracos na Terra Santa. Farlimaz ali deitou três sementes. O rei então abriu mais dois buracos no Sol Sagrado e Sally deitou duas sementes. Imediata e simultaneamente as cinco sementes germinaram, crescendo diante dos olhos do povo, e ao meio-dia as cabeças de grão das cinco plantas estavam maduras. Em todos os pátios da cidade, os pais das famílias cortaram as patas traseiras dos grandes touros. O rei extinguiu o fogo no templo e todos os pais na cidade apagaram os fogos das suas lareiras. Sally acendeu um fogo novo e todas as jovens virgens na cidade vieram e atearam o fogo nesta chama. E desde aquele dia não houve mais sacrifícios humanos em Napata. Thank you.
Ansiosos por verem as estrelas. Vocês que me seguiram nesse pequeno barco atrás desta minha barca. Olhei de novo lá para trás, para as margens da praia. Olhei. E lembras-te de um caminho dividido em dois? Olhei. Não se deixem aprisionar pelo fundo do mar. Se alguém se perder, perdem também. Se cair, caem comigo as estrelas. Olhai. As águas por onde viajo que foram beijadas. Olhei. Bem profundo. Os que têm a coragem no coração levantem o olhar na direção dos anjos. Olhei. E dirijam as vossas naves bem lá para cima, para as estrelas.